Oi, Henk, como é que foi o trabalho? Foi legal. Hoje é sexta-feira e amanhã é sábado. Tudo bem. Vou colocar minha roupa de mágico, né? Minha roupa de mágico pra fazer mágica. Minha fantasia de mágico. Pronto, tô bonitinha. Agora eu vou dormir. Eu quero silêncio, viu? Ok. Vou descansar. E... Que barulho, e acho que eu vou ver lá. Que barulho, eu vou ver lá. Maldição! Calma, a gente vai abaixar o som. Tá bom, eu vou dormir mais. Vou descansar. Blá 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 blá. Ai, que barulho é esse? Vou ver lá de novo. Blá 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 blá. Tá bom? Dá pra vocês conversarem mais baixo? Tá bom. A gente vai começar. A gente vai conversar mais baixo. Tudo bem. Vou descansar mais. Ai, que barulho. De novo, hein? Vou ver. É do para do batile, é bom do subir, é bom de tchá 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 e o para de fazer barulho. Ok, mas para, tá bom. Vou dormir mais. Blá blá blá. Hello. Chega! Eu não aguento mais esse barulhento. Desculpa, filho. Desculpa nada. Pá. Ai! Vocês vão ver. Não! Eu já falei. Peraí. Quer dizer, isso é pra você aprender a não fazer mais barulho. Pronto. Ai, doeu. Você vai... Tá, gente. Olha, vocês vão pensar. O quê? Não, tira a gente do castigo. Do cantinho do pensamento. É, tira a gente. É, tira a gente. Não. Vocês vão ficar no cantinho do pensamento pra sempre. Quando acabar, vocês podem sair até 15 horas. 15 horas é tudo isso. A gente, como você fez isso? E não te interessa. Vocês vão ficar aí pra sempre. Quando acabar o castigo, vocês vão sair até 15 horas. 15h30. Ah, não. 15h30 não. 15h30 assim. Vocês podem desenhar se vocês quiserem. Sem lápis de cores, viu? Sem lápis de cores. Tudo bem. Peraí.